Fortalecer aí, ó. Eita! E toma! Credo! Credo! Você é doido! Ninguém tá puro, a Gelizão, ó, nunca perdoa, ó, ó. Toma! Mano, os caras de Jetta não perdoa, mano. Os caras tem o bichinho do pé, mano. Não adianta. Você tá doido? Você é louco. Aí, palmeirense. Toma, TTzinha, ó. Será doido?